Telecena! 84 presos em 11 estados. Operação mira suspeitos de assassinatos em tribunais do crime da maior facção do país. Guerra entre milicianos e traficantes no Rio de Janeiro. 5 horas de tiroteio, um inocente morto e uma idosa ferida. Tentativa de fraude contra a seguradora provoca incêndio florestal na região serrana do Rio. O Brasil fecha 1.200.000 vagas de emprego com carteira assinada durante a pandemia. O jornalismo esportivo perde o apresentador Rodrigo Rodrigues, vítima da Covid-19. Vacina Pfizer-BioNTech entra na fase final de testes com aplicação em humanos. 120 locais no mundo, entre eles o Brasil, farão parte do experimento. Pesquisa da Prefeitura aponta que 4 em cada 10 infectados na cidade de São Paulo não apresentam sintomas de Covid-19. Hoje é dia de Clássico Rei. Fortaleza e Ceará disputam vaga na final da Copa do Nordeste. Está no ar, o SBT Brasil. Boa noite. Boa noite. A Capitania dos Portos investiga um acidente entre duas motos aquáticas em uma represa na Grande São Paulo. Um rapaz morreu e outro ficou ferido. E nenhum dos envolvidos na batida estava habilitado para pilotar. E elas mataram meu filho. Por telefone, o empresário do DJ Henrique de Ferraz negou que o artista tenha tentado fugir e disse que ele só foi embora depois da confirmação da morte do jovem que conduzia a outra moto aquática que foi atingida. A disputa por território entre criminosos numa comunidade do Rio de Janeiro terminou com a morte de um motorista de aplicativo de apenas 24 anos. O jovem, que será enterrado amanhã, estava com o casamento marcado para setembro e havia saído de casa para comprar as alianças. Uma família despedaçada pela violência. Encontrei o carro batido, celular dele jogado. Continuando isso. Um idoso foi preso na região serrana do Rio de Janeiro depois de tentar, de maneira frustrada, aplicar o chamado golpe do seguro. Ele causou um incêndio de grandes proporções numa reserva ambiental. Essas facções provocam no seio da sociedade. Em instantes, Espanha critica a decisão do Reino Unido de impor quarentena a viajantes vindos do país. Pandemia faz Brasil perder 1.200.000 postos de trabalho com carteira assinada no primeiro semestre. O SBT Brasil volta já já. O Brasil perdeu 88.539 brasileiros para o novo coronavírus. Mais de 2.400.000 casos de Covid-19 foram confirmados e mais de 1.700.000 pessoas foram curadas. Só na cidade de São Paulo, mais de 1.300.000 pessoas já teriam sido infectadas, segundo uma pesquisa divulgada hoje. Esse número é 7 vezes maior do que o oficial. O levantamento apontou ainda que 40% dos contaminados não apresentaram... Mais de 1 milhão de voluntários se inscreveram nesses locais para participar do estudo. A Secretaria Estadual da Saúde informou que teve dificuldades para exportar os números de São Paulo para o painel nacional. A atualização de hoje será incluída amanhã. A pandemia do novo coronavírus fez o Brasil perder 1.200.000 postos de trabalho com carteira assinada no primeiro semestre. Para o Ministério da Economia, os números mais recentes do mercado mostram que o pior já passou. Lilian foi mais uma brasileira que... O pensamento positivo e acreditando. Veja no próximo bloco. Jornalista Rodrigo Rodrigues morre aos 45 anos. Fortaleza e Ceará disputam daqui a pouco uma vaga na final da Copa do Nordeste. O SBT Brasil volta já já. Kid. Mais de 16.600.000 pessoas já foram infectadas pelo novo coronavírus no mundo. O número de novos casos voltou a crescer em países europeus. Um deles é a Espanha, que criticou a decisão do Reino Unido de impor quarentena aos passageiros que chegam do país. Os espanhóis calculam que a medida pode... 1.325.000 pacientes se recuperaram da doença. Morreu hoje, no Rio de Janeiro, aos 45 anos, o jornalista e apresentador Rodrigo Rodrigues.
Ele teve trombose venosa cerebral, que é uma complicação decorrente da Covid-19. Rodrigo Rodrigues, que pena. O ministro das Comunicações, Fábio Faria, lamentou a morte de Rodrigo Rodrigues e lembrou em nota que o jornalista deixou fãs também na cena musical. Para o ministro, o jornalismo brasileiro perde um pouco hoje. Bom, e agora a gente fala de futebol, porque Fortaleza e Ceará vão entrar em campo daqui a pouquinho para decidir quem será o primeiro finalista da Copa do Nordeste. E pela primeira vez em mais de 100 anos, o Clássico Rei será disputado fora do estado do Ceará. Não é à toa que o encontro é chamado... Moradores de rua denunciam funcionários terceirizados da Prefeitura de São Paulo por estelionato. Eles cobravam R$100 para sacar o auxílio emergencial dos beneficiários. Pessoas em situação de rua que deveriam receber ajuda dos funcionários dos centros de acolhida... responsabilizadas pelo crime de estelionato. O número de pessoas que vive abaixo da linha da extrema pobreza nunca foi tão baixo, segundo o levantamento do Instituto Brasileiro de Economia, da Fundação Getúlio Vargas. O auxílio emergencial de R$600, criado em abril para ajudar trabalhadores sem carteira assinada na pandemia, seria o principal motivo. O estudo mostrou que 3,3% da população vivia em junho com uma renda de R$ 154 mensais por membro da família, ou quase 7 milhões de pessoas. Em maio, essa proporção era de 4,2%, o equivalente a 8 milhões e 800 mil pessoas, segundo a PNAD Covid do IBGE. Apesar da suspensão da greve dos metroviários durante a madrugada de hoje em São Paulo, a população enfrentou aglomeração e espera em algumas estações. O governo entrou em um acordo com a categoria. A polícia prendeu 3 sequestradores que tentaram extorquir dinheiro de 2 empresários de Brasília, mas acabaram enganando. Eu faço uns investimentos imobiliários aí. Morreu hoje no Rio de Janeiro, aos 76 anos, o cantor Renato Barros, mordida, vocalista da banda. Mordida, o jacaré acabou perdendo um dente. Uma pesquisa realizada entre março e julho mostra que 12% das mortes por Covid-19 nos hospitais das capitais brasileiras são de pacientes do interior. O medo da pandemia leva as vítimas a procurarem atendimento nas unidades de saúde mais bem aparelhadas. Agora, isso aumenta a disputa por leitos em relação aos hospitais do interior e região metropolitana. Para algumas questões, a gente é referência, na verdade, para todo o estado, né? Foram abertas hoje as inscrições no processo seletivo do FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil, para o segundo semestre deste ano. O prazo final de inscrição é até sexta-feira. E os estudantes que vão prestar o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, temem o prazo apertado para inscrição nas universidades. Com o adiamento da prova para janeiro, Raquel, a nota agora só deve sair em março, que é depois do período de matrícula. Maria Eduarda está no último ano do ensino médio e quer cursar veterinária numa universidade. Essa deve ser presidida por aquele que for melhor para os alunos. Uma pesquisa realizada pela Fundação Getúlio Vargas mostrou que mais da metade das empresas pretendem manter medidas adotadas durante a pandemia. Uma dessas medidas é o home office. Na capital paulista, o setor imobiliário já sente o impacto dessa mudança. Aumentou o número de salas comerciais que foram desocupadas. Uma elegância que a gente procurava, com 30% de desconto em relação ao cenário anterior. Está marcado para amanhã o leilão das joias que pertenciam ao ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral. Por causa da pandemia, o evento será realizado pela internet. O Amazonas é o primeiro estado a permitir a volta dos alunos da rede pública, que deve ocorrer de maneira gradativa. Pesquisadores da UERJ, a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, investigam a presença do novo coronavírus no esgoto de comunidades. A taxa de mortalidade chega a dobrar nas regiões com mais favelas. São sinais favelas. Importantes que podem mostrar que o coração está mais fraco e que precisa de um acompanhamento especializado. A polícia da Alemanha fez buscas num terreno perto de Hanover, no norte do país, como parte das investigações sobre o desaparecimento... Ozark e Succession foram alguns dos destaques. Um levantamento feito pelo Centro de Integração Empresa-Escola, o CIEE, mostra que a... contratação de estagiários e aprendizes foi retomada em todo o Brasil.
Esses dados revelam que a oferta de vagas em junho dobrou em relação a abril, considerando aí o primeiro mês totalmente atingido pela quarentena. Sempre quis começar no mercado de trabalho mais cedo, para já ir pegando experiência e poder ajudar minha família. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau. Está difícil de pagar as contas em casa ou quer ter uma renda extra? Seja uma consultora ou consultor Jequiti. Veja como é fácil. Acesse o site jequiti.com.br.